bocadinho preguiçosa e eu tinha que decorar as falas, tinha que tirar muitas falas, então foi um bocadinho difícil, mas depois eu consegui, porque tem a consequência e a lógica. Envelhecer as personagens. Achas que isso tem sido conseguido? Estás satisfeita com o trabalho? Mais ou menos. Ainda não consegui ver o resultado. Eu hoje fiz algumas alterações de acordo com as críticas. Mas tens material suficiente para isso? Arranjas-se material cá? Tens comprado forgue? Algum pouco de fora, mas esse de maquilhagem normal foi por cá. Já precisaste trabalhar com látex e coisas assim, não? Não, eu não tenho formação. Sim, mas tens-te informado. Sim. Não, nunca experimentei a trabalhar. Só eu e
mais três colegas do teu pai e sabemos do paradeiro. Margot, tua família estará aqui amanhã. Tal como eles disseram, no dia seguinte estávamos todos juntos. Cada um de nós, com uma mala da escola e um saco de compras, cheios até à borda e com uma grande variedade de artigos. Cada um de nós levava pelo menos duas mudas de roupa vestida. Estava tão aflita que nem sabia o que levar. De qualquer forma, as memórias são mais importantes que todas as coisas que tenho. E depois de ter namorado, falava por si própria. Talvez seja importante explicar-te porque tínhamos que usar a estela. Nós somos judeus e, há já algum tempo, fomos sendo proibidos de fazer as coisas mais normais do mundo. Tais como fazer patinagem, andar de elétrico ou de bicicleta, caminhar nos jardins públicos, viajar de carro. Nós só podíamos ir à escola própria dos judeus e não podíamos entrar em nenhuma loja que não dissesse loja judia. Que fazes? Sou o Sr. Vandana. Quem é o Sr. Vandana? O Sr. Vandana é um trabalhador do Sr. Franco que vai viver com eles para o anexo. Que desafio é que te lançou esse papel? Há alguma coisa especial? Tivemos que nos inteirar do espírito da época, digamos assim. Em termos de personagem, se calhar a voz, o facto de ser uma personagem mais velha que eu e de eu ter que dar credibilidade, optei por fazer uma voz diferente para sair um bocadinho de mim. Baseada num motivo judaico do século XII. Judaico ou judia dessa época, que é uma espécie de lamento, mas ao mesmo tempo é uma oração, percebes? E depois a partir daí é que se desenvolveram os outros temas, sempre com aquilo que a Fatinha pedia, portanto, porque cada música é para ser dançada e tem uma emoção específica que tem que ser disputada, percebes? Portanto, basicamente o motivo para a composição foram as emoções. Não foi música abstrata por si, tinha que ter um significado emotivo. Olha, isto originalmente era para violação. Infelizmente conseguiram tirar a logística para gravar a violação. Então acabei de fazer tudo no piano. Depois recolhi a eletrónica para fazer algumas alterações. A sonoplastia é muito extensa também e faz parte do livro. Portanto, os sons todos que também aparecem na música. De maneira que acaba por ser um processo eletrónico e instrumental. Quero ser uma mulher moderna, eu quero viajar e estudar línguas e história, eu quero fazer tudo, eu quero... A roupa! Todos os dias, eu sinto que me estou a afastar cada vez mais da minha mãe,
É que nós temos uma perspectiva diferente em tudo. Papá diz que eu devia ser mais simpática com ela, mas às vezes só me apetece estar no hospital. Para que é que pões essas porcarias todas na casa? Não são porcarias! É maquiagem! Isso custa uma fortuna! Oh, quer dizer, temos dinheiro para comprar os teus cigarros, mas não podemos comprar a minha maquiagem! Os meus cigarros não são um luxo, são uma necessidade! Mas que mal o pertinente buscar a maquiagem que deixei lá! Mas afinal, para quem é que te queres arranjar? Porque é que é tão importante a porcaria da maquiagem? Para quem é? Vá! Diz lá! Para quem é? Para com isso! Cala-te! Cala-te tu! Só quem consegue ser verdadeiramente livre. Os adultos conseguem ser tão complicados. Escutei-te tudo e por nada. Os meus são os campeões da série. Anne, a roupa já arrumaste? Uma obra que eu adoro, e porque eu quis fazer história com a própria história, e eu penso que o teatro é para isso mesmo, é para que as pessoas aprendam revivendo momentos já passados. Não é só o teatro, não é só isso, não é? Mas é uma das vertentes que eu gosto de realçar. Que dizer que se apresentaram na adaptação, digamos assim? Várias. Tive que fazer muita investigação sobre a época, li a obra e tive que perceber que momentos é que eu teria que retirar, que momentos é que consideraria interessantes do ponto de vista cénico, né, para funcionar, para ter uma hora e um quarto de peça, digamos assim. Porque o meu objetivo era adaptar para as escolas. E não adaptar para o público em geral. Todavia vai haver uma apresentação ao público. Vai haver uma apresentação ao público. Se me perguntasses se eu fizesse uma adaptação só para, tendo em conta um público em geral, e nós tivéssemos 6 espetáculos para o público em geral, a adaptação seria diferente. Tive que arranjar uma estratégia que não fosse demasiado cansativa, demasiado enfadonha, né? Para aprender. A própria obra já te facilitou isso, porque isto é para uma miúda de 13 anos. Pois, mas tem muitos momentos descritivos, tem muitos pormenores do ponto de vista da vida dela, que eu tive que retirar, não é? Que não podem passar depois para a parte cénica. Que moche.
espetáculo apelativo para os miúdos, portanto é um espetáculo educativo, efetivamente. Contou uma parte da história que é bastante complicada, mas de uma maneira bonita, esteticamente apelativa, e acho que isso é importante, porque ontem a reação foi, eu estava com quem foi, como sempre, não só quando estreia uma coisa não sabe como é que vai ser recebida. Mas estava a sala cheia e os miúdos acho que conseguiram rir quando tinham que rir, chorar quando tinham que chorar, fazer silêncio. Mas aqui não havia essa conversa! Acho que o espetáculo está desenhado, está bem desenhado para eles. E a tua música, achas que se enquadra perfeitamente? A música eu acho que é que dá depois aquela força às fotografias, portanto, claro que não é música para estar a ser ouvida sem nada a acontecer, não é? Isto é para ser dançada mesmo, e acho que as duas, a combinação das duas coisas resulta muito bem. Ficávamos ali. E o meu primeiro objetivo com este conjunto é sair daqui. Porque eu acho que só saímos daqui e partilhar o que nós temos com outros grupos, ver outros trabalhos, só assim é que nós crescemos e desenvolvemos. Né? Não podemos continuar fechadinhos aqui. Somos um conjunto de ilhas. E é extremamente difícil, por exemplo, mostrar trabalhos noutras ilhas. Podes passar por trás, faz favor. Podes passar por trás? Posso, sim. Portanto, o meu grande objetivo era, assim, para já mostrar outras ilhas, por exemplo, ir à Ilha Terceira, que eles fazem um festival de teatro, e depois ir, por exemplo, a Cabo Verde, ao festival de teatro em Cabo Verde, sair com esta peça, pode-se, foi traduzida em várias línguas, é uma das peças mais traduzidas, várias línguas, tem todo o sentido, nós percorrermos outros espaços. Agora, e em termos orçamentais, isso é muito difícil, extremamente difícil, não é? Vamos ter um vídeo promocional e a partir daí tentar candidatar-nos a projetos e ver que apoios é que podemos ter. Todos os apoios seriam bem-vindos, porque nós não temos apoio financeiro já nenhum, não é?